Galera, eu comprei esses ovos de um amigo meu e vou botar pra chocar. Vou arrumar um lugar bem quentinho pra eles. Pirulito, tem como você cuidar desses ovos pra mim, enquanto eu procuro um canto quente pra eles? Galera, vamos ser um bom amigo. Vamos fazer esse favor pro nosso amigo Sam Wukong. Galera, cheguei já e não tô vendo o pirulito com os ovos. Vou perguntar pra ele pra onde ele colocou. Deixei eles aqui para ficarem quentinhos, como você queria. Galera, perdi minha criação de galinha. Vai demorar agora pra conseguir de novo.